E aí galera, tudo bem? Aqui é o Headshot RJ com mais um vídeo para vocês. Neste vídeo, galera, é o Warzone. Vou jogar aqui com a nova SKS. Vamos ver onde que a gente vai cair aqui. Eu tô jogando com o pessoal aleatório. Tô procurando uma missão de caça. Não tem nenhuma missão de caça aqui próximo, cara. Caramba, tá em falta, hein? Tem aqui. Eu acho que eu vou cair ali mesmo, cara. Normalmente eu tenho feito isso, eu caio direto ali na primeira missão de caça, que já é uma grana alta que a gente ganha. E normalmente, cara, se você pegar a missão de caça bem rápido, a chance é grande da sua caça, né, do seu inimigo morrer. Tem gente caindo ali em cima. Beleza. Nova SKS. Muita gente já liberou com certeza, mas eu consegui upar ela toda, então eu queria trazer ela totalmente upada. Já temos um Vant aqui. Já temos um Vant garantido. Vou soltar aqui pra ajudar a equipe. A caça tá ali na frente, provavelmente caiu naqueles galpões que tem ali. Eu chamo de galpões, né? Perto da piscina. Vamos lá. Vou pegar umas plaquinhas aqui, dar uma luteada básica. Pra gente... Opa, deixa eu marcar aqui pro amiguinho. Vamos avançando aqui. Aí a gente mata os inimigos. Tô ouvindo o passo aqui em cima. Tem inimigos. Opa, foi um. Um cara atrás de mim. Opa. Opa. Que Wilson, moleque? Tamo tiro de SKS. Ela tá delicinha, cara. Só que de perto não tem como, né? Tem que ser a Kimbo de Rinete. É a melhor coisa, né? De perto eu vou demorar o quê? Uns 2, 3 tiros pra matar o cara. Então, é melhor ir de Rinete de perto. E de média a longa distância a gente vai com a SKS. Vamos lá. Estamos chegando perto da caça aqui. Eu vou puxar a SKS. Eu quero matar mais com ela, não quero matar tanto com arma de perto, não. Porque a intenção do vídeo é testar a SKS no Warzone. Eu quero mostrar pra vocês que ela tá boa, mano. Tem que ter dedo. Gatilho rápido, é um cara aqui, mano. Ah, você tá comprando o quê, seu gastador? Aqui não se compra muita coisa, não. O negócio é juntar dinheiro, né? Você fica gastando dinheiro. Vai ter mais gente com certeza. Nossa, a gente tá em primeiro. Nossa, esse caminhão aqui quebrado é muito bugado, mano. Eu tento subir nele sempre, nunca consigo. Amiguinho morreu ali, ó. Ô, caminhão bugado. Vamos lá. Tem gente por aqui com certeza, mano. Aqui é horrível, mano. Toda hora você leva um tiro nas costas, do lado. Ali, ó. Alvo marcado. O que o cara tá fazendo, mano? Ó, um cara aqui. Nossa! Mata, mata, mas tem um cara atrás de mim. Vou morrer. Morrer muito. Ai, tem um cara ali. O cara não caiu? Ah, tá. Eu não vi o cara sendo derrubado. Agora ferrou, mano. Tô com pouca bala na MP7. Pera aí. Os caras vão vir, mano. Vamos rushar. O cara pra lá. Toma cuidado, mano. Certeza de ter inimigo nas minhas costas. Não, vai, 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 vai. Vai, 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 se esconde, o cara me esconder pra me reanimar. Não vai vir, não vai vir, não vai vir. Ele veio. Miserável, cara. Eu não tenho sorte, cara, tá ligado? Os caras sempre me matam rápido, eu nunca consigo me reviver, cara. É triste. Só quando eu tô assim, que nem esse sniper aí. Vamos lá, né? Meu time tá totalmente na Disney, mano. Olha os caras, perdidaço, mano. Cara, eu acho que eu vou cair lá mesmo, velho. Tem que recuperar o dinheiro também perdido. Então, vamos cair por lá. Calma que eu não sou bobo, né? Eu tenho que chegar de pouquinho em pouquinho. Olha um cara ali, ó. Ah, moleque bom. Esse head é bom, rapaz. Tem que chegar na maciota. A gente não pode chegar chegando, né? Tem que comer pelas beiradas, que nem mingau. Acho que eles vão lá no porquinho, mano. Eu tô sentindo que eles vão lá no porquinho. Cada do meu time tá totalmente na Disney, mano. Eu tô com medo de rushar. Ali é inimigo ali. Será que eu consigo? Dá não. Tá muito longe. Os caras foram pro porquinho, certeza. Tô com medo de alguém cair nas minhas costas aqui. E é isso que sempre acontece, mano. Eu tô andando assim, campo aberto. Do nada aparece um cara atrás de mim e me mata, velho. Ali, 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 ali. Peguei movimentação. Miserável, vamos lá. Tenho que recuperar meu dinheiro, mano.
Ou depositar também, né? Se der, a gente deposita. Vamos lá. Vai um cara lá Alguém embaixo. aqui? Ver se eu consigo matar ele. Escapou por pouco, mano. Escapou por pouco. Cadê o cara? Tinha um cara aqui, mano. Cadê você? Chamaram. Chamaram o porquinho, cara. Se chamaram o porquinho, é porque tem gente. É porque tem. Ah, o amiguinho caiu, ó. É agora, o pessoal vai vir. Ali, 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 ali. Safado, mano. O cara já levanta dando tiro. Como assim, mano? O cara sabe que eu tô ali, mano. Levanta aí, miserável. Vai ter uma bala. Vai, deposita aí pra tu ver se tu não morre. Ah, como que o cara levanta? Eita, já tá vindo morto. Toma! Será que eu consigo matar ele? Pô, deu um tiro na cara do maluco. É, se matou, ó lá. Como assim, tiro na cabeça, vingança? Um ano depois? A vingança foi lenta, hein? É. Merda, o helicóptero foi embora. Vou pegar o dinheiro aqui. Opa, tem cara atrás de mim. Mira em mim. Ah, já achei. Nossa, são dois. São dois! Que merda, mano. Já vai dar a volta. Já vai dar a volta aqui, peraí. Nossa, tá perto. Toma, derrubei um. Tem outro. Deixa eu finalizar logo esse cara aqui. Calma, calma, toda a sabedoria. Sai daí, mano, tá me atrapalhando. Finalizei. Ô, louco, SKS God, moleque. Que é o Wilson, moleque? Um carro lá embaixo. Ah, mano, agora eu vou depositar esse dinheiro. Agora merece. Depois dessa jogada, malandro. A gente merece depositar todo o dinheiro possível e impossível. Você pros caras não dar respawn rápido, mano. Deixa eu recarregar a Rinete aqui. Tá tenso, mano. Tá tenso. Tá tenso demais. Acho que nem dá muita cara ali. Deixa eu ficar aqui escondido. Ah, vem, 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 vem. Deposita logo. Vem, vem, vem. Abre. Desce logo essa bagaça. É agora. Deposita. Delícios. Agora sim, pode vir, mano. Pode vir. Eu tô com zero de grana aqui. Tô tranquilo, tô tranquilaço. Vamos lá, SKS God, mano. Que eu vi? Eu usei toda a sabedoria ali, mano. Nossa, os caras estão tá lá em cima. Vai ser difícil chegar lá em cima, mano. Eu acho que os caras não estão lá em cima porque meu parceiro passou de paraquedas agora. E eles não atiraram. Então, de repente, eles estão embaixo. E aqui é um labirinto, né? Ó, o cara morreu ali, ó. Mas eles estão aqui dentro. Ali, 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 ali. Nossa, se ele puxa pra cá, ele morria, mano. Se ele puxa pra cá, ele morria. Pera aí, pera aí. Vamos atrás dele, vamos atrás dele. Deixa eu colocar esse Stopping Power aqui na Kimbo. Vai ser na Kimbo, mano. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Tá aqui em cima, uma tabelada linda, só pular de rinete. Eita, GG, moleque. Quanta grana, velho. Um cara anda sozinho com essa grana toda, mano, em vez de depositar, velho. Blindagem, bem Que aqui. é o Wilson, mano? Vamos ver o que que temos aqui. Nada de interessante. Opa, um ataque aéreo, hein? Sempre bem-vindo, hein? Sempre bem-vindo. Agora a gente provavelmente está marcado, né? A gente está com uma grana pesada. Só que eu não vou depositar agora, não. O negócio é matar os inimigos. É bom que eles vêm até mim. Tem um Soldado cara entrando ali, no ó. caminho. Eu acho que é o Alvo carinha que eu B1, matei, velho. contato. Posição Deixa eu marcada tacar para um ataque ataque aéreo aéreo. nele ali logo. Alerta Gate 3, salve Eu o fico quadro. guardando esse ataque aéreo e nunca uso, mano. Eu nunca uso esses streaks. Acaba a partida, eu fico com o bagulho no inventário. Tem plaquinha. Bora, vamos rushando. Em busca dos inimigos. Vamos lá. Cara, o ruim é que eu não tô achando os caras, mano. Tô rushando, rushando. Matei só um. Quando tem inimigo, é um só, cara. Será que ele tá aqui? Opa, tem um bagulho aqui, ó, de reanimação. Isso aqui é interessante. Vamos Inimigo lá, ele tava chegando por na rota. aqui, velho. Banco Vou aberto marcar um para pouco. Opa! negócios. O que é, malandro? Chupa essa balinha aí, ó. Mano, a Rinete Akimbo ainda com Stopping Power, não tem como não, mano. O cara morre fácil. Vamos lá. O que temos aqui? O carinha tá me seguindo do meu time, mano. Isso aí, mano. Vamos lá, vamos junto. Inimigo chegando Opa! na AO. Opa! Ali! Nossa, que bala, moleque! SKS God!
Só vem, pode vir caindo aqui que é kill de graça. É o entregador de plaquinha, né? Ai, plaquinha, né? Você é louco. Vamos lá que tem porquinho pra lá, a gente deposita. Tem mais cara caindo. Mano, tá muito god essa SKS, mano. Aqui vai ter treta, velho. Aqui vai ter treta porque os caras estão com a grana. Ô, ô. Ah, não acredito que eu errei, velho. Acredito que eu errei esse tiro. Opa, tem gente caindo aqui, tem gente caindo aqui. Peraí, peraí, peraí. Ué, cadê o cara, mano? Vamos subir, vamos subir, vamos subir. Caixinha aqui. O cara do meu time tá me seguindo desde o início, velho. Acho que não tem ninguém aqui. Ah, cadê os caras, mano? Os caras estão marcados aqui. Ah, eles estão lá na frente já, mano. Eles saíram do galpão. Ali, ó. Tem dois. Ah, mas eu não vou acertar esse cara, não. Duvido. Opa! Que Wilson, moleque! Derrubado! Aí sim, God. SKS God, malandro. Acho que tem gente aqui, peraí. Opa, chamaram o helicóptero. É agora, hein? Tô dando uma checada aqui que eu acho que... Inimigo... Na O. Opa, peraí. Vai, vai. Nossa, God demais. Tem cara ali, ó. Vem com Red. Cara, eu vou rushar, mano. Eu vou rushar porque tá acabando a partida. Eu quero ganhar essa bagaça. Tamo em sexto. Falei pra vocês que ia ser rushando. Ainda acho que tem alguém naquele galpão ali. Dá pra gente depositar. Acho que vai dar pra depositar. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Ah, não deu, cara. Opa, tem gente atrás de mim. Nossa, um cara aqui, mano. Tem mais. Alguém me mirou. Alguém me mirou de algum lugar. Acho que é aqui de fora. Pera aí. Ali, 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 ali. Nossa, acabou a partida. Salvou o cara, mano. Eu já ia entrar dando um HS. Caraca, essa partida foi muito rápida, mano. Que é Wilson? Ficamos em sexto. Tá aí SKS God pra vocês. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece, o gostei é bem importante. Se vocês querem mais vídeos de Warzone, gostei é de suma importância. Se vê no próximo vídeo. Valeu, é nozes. Fui. 15 kills, hein? GG.